Reavivados por Sua Palavra, o comentário que oferece a você uma síntese do capítulo de leitura da Bíblia para este dia. Apresentação, Pastor Valdeci Júnior. O povo que Moisés tinha tirado do Egito estava viajando em direção à terra de Canaã. E essa seria a posse deles. A terra de Canaã ficava ao lado oeste do Rio Jordão. O que você leu na leitura de ontem sobre uma divisão de terras do lado leste do Jordão foi uma pequena exceção. As terras a oeste do Jordão é que eram realmente a conquista do povo israelita. Então, é aqui no capítulo 14 de Josué que começa a divisão oficial da posse que aquele povo de Deus estava recebendo. E eu estou destacando isso porque eu achei uma coisa muito interessante nesse capítulo que eu quero dividir aqui com você, meu querido amigo ouvinte. Veja bem, esse capítulo ele é a introdução da divisão da posse deles. E só nesse capítulo, ou seja, só na introdução, eu encontrei várias alusões assim repetitivamente, parece que não querendo que se deixe passar batido, sabe o quê? A explicação de que aquilo que eles estavam conquistando não era uma consequência do que eles mereciam. Não! Sabe quantas vezes eu encontrei isso aqui? Contando as alusões diretas e indiretas, meu irmão, só nesses 15 versículos, 13 vezes. O autor bíblico faz a questão de colocar a pessoa e a ação e a responsabilidade de Deus bem no centro do cenário. Deus era o responsável por aquela conquista. A Deus seja toda a honra e toda a glória. Amém? Que seja assim na sua vida. Um abraço! Você ouviu Reavivados por Sua Palavra, com o pastor Valdeci Júnior.